vidas! Tudo bom? Esse é meu novo bordão agora, inspirado na minha amiga Maitê. Ó, gente, eu queria hoje gravar um vídeo pra vocês de carnaval. Vamos lá, começar falando. Carnaval é sempre uma época assim muito alegre, de muita festa, muita cor. Então eu mesmo iria usar maquiagem, dependendo na verdade da minha roupa. Porque no carnaval a gente usa muita fantasia, né? Um exemplo, se eu fosse de odalisca, eu iria fazer uma maquiagem bem iluminada e podia colocar aqui aqueles negocinhos de strass, podia colocar brilho, cílios postiços e tal. A gente tá comprando, eu comprei várias maquiagens e vários adereços de carnaval pra usar, que eu vou pro Rio de Janeiro. Então, é mais ou menos isso que eu quero falar pra vocês. As cores do verão, que são quentes assim, é mais vermelho, laranja, amarelo. Mas se você fizer uma maquiagem mal feita com essas cores, fica péssimo. Então, a minha dica de hoje vai ser fazer um delineado de gatinho e colocar essas pedrinhas aqui, ó, que você compra em qualquer lugar, tipo no centro, qualquer casinha assim de bijuteria, qualquer coisa. Tem essas coisinhas, principalmente agora no carnaval, né? Que eu não sei como é o nome, é tipo uns adesivinhos assim, com as pedrinhas, sabe? Eu roubei da minha irmã até, minha irmã tinha, ela falou que comprou por R$1 no centro, uma cartela desse tamanho. Então eu vou usar esses adereços aqui pra poder deixar a minha maquiagem com mais brilho. Mas é como eu falei, tudo vai depender do dia. Se você quiser ir com a roupa básica e uma maquiagem exagerada, você pode colocar muito glitter, encher disso, colocar um batom mais enxamoso, tá? A minha pele eu preparei normal. Eu coloco sempre um pouquinho de fixador de maquiagem, coloco corretivo, eu coloco primer, aí coloco o corretivo, a base e o pó. Aí no final eu faço um pouquinho de contorno, quando eu acabo o meu olho. E sempre no final da maquiagem é esse fixador que eu uso aqui, ó. No começo e no final, tá? Porque como a gente vai pra carnaval, toda vez é calor. Tanto se for pro Rio, se for pra Salvador, ou pra Maceió, sempre vai estar calor. Então é sempre bom você usar fixador de maquiagem, primer, tudo que faça sua pele durar mais. Porque senão daqui a pouco você tá toda suada. E é sempre bom andar com um pozinho na bolsa também, porque você sempre vai tirando o brilho com o pozinho, tá? Vamos começar a maquiagem de hoje. Como eu falei, eu não vou fazer nada muito pesado. Vou colocar um pouquinho de fixador de maquiagem, porque eu vou colocar uma sombrinha clarinha, tá? Porque eu não consigo não colocar sombra. Eu sempre gosto de colocar alguma besteirinha. O fixador de maquiagem, ele é ótimo pra poder realçar. Eu não vou mostrar o meu, por causa que serve qualquer um que vocês tiverem, tá? Qualquer um fixador hoje em dia eu acho bom. Eu uso bem baratinho. Depois de fixador, eu vou começar. A minha maquiagem hoje vai ser bem simples, mas vai ficar bem bonita. Então, eu vou começar fazendo um côncavozinho bem esfumado. Eu vou pegar o meu laranjinha. Normalmente eu uso marrom pra fazer o côncavo, mas hoje eu vou usar o laranja, porque como eu falei, a maquiagem pro carnaval era uma maquiagem mais colorida. Sempre pego esse pincel assim de esfumar, que é um bem gordinho na ponta. Ó. Dou uma batidinha. E venho levemente no meu côncavo, movimentos circulares. Tira logo um pouquinho que tá muito no pincel e botar do outro lado aqui. E depois você vai esfumando, esfumando, tem que ter paciência. Adoro laranja pro carnaval. Porque às vezes eu não gosto muito assim de rosa, azul, às vezes as pessoas acham a maquiagem muito chamativa. O laranja, ele fica mais, um pouco mais discreto do que o azul, um roxo. Mas claro, se você gostar, eu tenho vários tutoriais aqui de maquiagem azul, maquiagem rosa. Depois que seu côncavo tiver assim, alaranjado, ó, bem esfumado, tá? Eu vou pegar uma sombra perolada. Vou continuar usando essa minha paletinha aqui, que é da Kate Von D. Vou usar esse clarinho aqui. Embaixo da minha sobrancelha pra poder iluminar. Eu vou iluminar abaixo da minha sobrancelha e vou unindo com o laranjinha aqui, ó. Aproveito, já vou pegar um pouquinho de sombra branquinha perolada e vou iluminar o meu cantinho lacrimal. Agora eu volto com meu pincel de esfumar só pra unir a sombra clara com o laranja e esse branquinho aqui, pra deixar tudo bem esfumado. Agora eu vou escolher uma cor, você pode escolher qualquer cor, pra usar, botar na pálpebra móvel. Como eu coloquei o laranja, eu vou usar essa cor aqui, ó. Vou
vou fazer aqui é um tom perto do laranja e bem iluminado. É meio dourado, quase um douradinho. Acho bonito o dourado com o côncavo laranja. Lembrando que o diferencial da maquiagem vai ser o final, os detalhes finais, que vai ser com os brilhinhos. Gente, eu vou voltar com o pincel de esfumar, eu sempre faço isso, pra unir as cores. Eu passo esse pincel de esfumar várias vezes. Gente, eu falo logo dos meus cílios pra não acharem estranhos, é porque as aqui faz muito tempo que eu coloquei o alongamento de cílios, mas já tá caindo e eu tinha colocado até rímel. Aí tá, eles estão meio sujos, estão caindo. Eu acho que vou até depois colocar o cílio postiço. Agora vamos para a parte boa do delineador, tá? Eu vou usar esse meu The Real Line da Benefit, que eu sempre uso ele. Passei um tempinho sem usar, por causa que ele é muito ruim de sair, mas ele é ótimo. Sempre dou uma puxadinha, ó. Eu venho aqui embaixo também e vou puxar um gatinho. Pode ser um gatinho bem caprichado. Gente, depois que o delineado tiver feito e o gatinho, eu vou pegar meu lápis preto e vou passar rente a linha d'água. Vou passar o branco na linha d'água para poder abrir o olhar. Vou dar uma pequena esfumada com o marrom desse preto. Rente a linha d'água também. E agora é a parte. Vou passar logo um pouquinho de rímel. Eu vou botar só um pouquinho, que eu falei que tô com alongamento. Já tô todo grudado meu alongamento. Tenho que tirar, tá? Vocês podem colocar uns cílios postiços bem grandes pra poder ficar bem bonito. Eu vou pegar aqueles brilhinhos que eu tinha mostrado e vou colar. Eu vou contornar o delineador assim. Vou colocar embaixo e em cima. Agora eu vou colar do outro lado. Agora eu vou pegar um do azulzinho
Gente, finalizei agora a minha maquiagem para o carnaval. Minha inspiração, na verdade, né? Eu coloquei esses negocinhos preto, esses... Acho que é pontinho, tipo um pontinho de luz, né? E coloquei um azul aqui no cantinho lacrimal. É, se vocês forem ficar muito tempo com esses... com essas pedrinhas, eu aconselho que vocês coloquem cola de cílios postiços nela ou alguma outra cola que sirva pra isso, tá? Por causa que às vezes fica soltando um pouquinho se você não colocar nada. É, então, pra garantir que fique a noite toda, eu aconselho que vocês coloquem um pouquinho de cola, tá? Olha, tá soltando aqui um pouquinho, eu tô ajeitando, porque a cola deles é fraca. Você fica sempre dando batidinhas assim, ó, pra colar. Eu vou finalizar a minha pele, tá? Eu sempre gosto de depois colocar um pouquinho de pó em toda a pele, porque eu acabo já fico um pouquinho suada. Aí depois eu pego um pouquinho de sombra escura e passo um pouquinho de contorno, que é nas minhas bochechas, no meu nariz e um pouquinho da papada aqui. Gente, essa foi a minha maquiagem de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Dê um like aqui no meu vídeo. É, se inscrevam no meu canal, me sigam lá no Insta e no Snap, que é Marina Ferrari G. Tá? Beijão e até o próximo vídeo.